Hoje a gente vai transformar o Rock in Rio numa parelhagem. A gente vai fazer a galera o tchá-tchá rei. Ansioso, caramba, chega a minha mão, tá, parece uma pedra de gelo. Palco da Natura lá no Rock in Rio, que a gente vai detonar daqui a pouco, juntamente com a minha grande irmã Viviane Batidão. Eu tô no Rock in Rio, estou feliz e nervosa também. E bora! Vou cantar no Mirante Natura, uma casa especialmente feita pro Pará, cheia de tecnologia, aparelhagem, sons do Pará. Vamos lá, vamos que vai ter muito rock doido, meu irmão. E é a primeira vez que eu tô no Rock in Rio, ainda tô sendo paca pra tocar no Rock in Rio, cara. Meu Deus, que emoção!